我。啊。Yeah. 아래. 아까 백스미스 사다 아까 보다는 오버타임. 아이 그 쎄고 개랄리. 오버스 박스. 그 미저 개랄리 박스. 후아드. 개랄리. Ai, vou ouvir quem é que precisa de guitarras. Que maneira. Upsi. Da frente, filha da puta. Boing. Ai, opa! Oh, mas foda-se. Ai, caralho. Eu ia amarrar naquele. Puta. Ai, foda-se. Que merda. Puta que pariu. Se juntar assim grande coisa. Para aquela merda. What a save. Estava a correr na foda. Que merda. Já vi. Já vi um bocado. Já vi um bocadinho. Vi aquela parte mais para o fim que eu não sabia qual é que era. E então vi mais para o fim quando já tinha acabado o jogo e o gajo a dizer foda-se, não contou. É fudido, meu. É fudido. É fudido. Conta quando são 15, não é? Conta. Uau. Foda-se. Olha, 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 olha. Foda-se. Toma. Atuando. Foda-se. Um passo brilhante e ele anda a dormir, oh caralho. Agora, caralho. Foda-se. Olha, vai para lá roubar a badalhoca. Até se foi mim. Opa. É fodido. Sorry, bravo. Vá dar a volta a esta merda. Foda-se, partiu-me todo. Ei, sim, caralho. Agora é que vais. Foda-se. Disgusting. Tasty. Oink oink. Meh. Merda. Now I notice you pick your knives.
I am. You are. You disgusting little young lady. Podemos fazer barba. Não podia fazer por mim. Faz, mas havias de fazer aí. Yeah. É, não era assim, temos de fazer alguma coisa, foda-se. Estou-me aqui a servar ao caralho. Aí eu pensava que estavas-me a passar a bola. Pensava que não tinhas turbo, ao caralho. E ia partir um topo. Partimos. Olha esta merda. Foda-se. O gajo a dizer que não há áreas. Foda-se. Mamei-os todos. Foda-se. Último. Ah, vai me dar essa merda aqui. Fizeste bem feitinho. Que porca. Fodido com esse gajo. Ai, cabra me posso, meu. Lá não ias. É só porque eu dei-te o benefício da dúvida. Ups. Que rodia do caralho. Uma pinguinha turbo, filha da puta. Ai! Filha da puta, meu. Oh. Que susto, caralho! Como é que aquela puta não entrou, meu? Foda-se. Foda-se. À frente, filha da puta. Toma.
Sorry. Olha, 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 agora vamos correr, põe. Dumpy. Sorry. Get bent. Toma. Boca. Ah, ainda vou, caralho. Foda. Caralho. Ah, cabrão. Ah, boi. Aventurei-me demais, fudim. Foda-se, meu. Ah! O que fizeste? Tiraste a puta da bola? Cabrão. Foda-se. Toma. Ai, opa. Defendi a minha própria bola, meu. Foda-se. Ai, caralho. Essa merda, moço. Pô, um caralho. Foda-se. Pronto. Tá pro outro lado. Oh, caralho. Foda-se. Ai, que um caralho falhei a puta. Foda-se, não tenho tudo, caralho. Caralho. Pronto, provou os turcos todos, filha da puta. Foda-se. Rolou. Meu pé. Foda-se. Excuse me. Não vamos desistir ao caralho. Ai. Opa. Bumba. Caralho, tive que fugir dali. 7 pés. Ah, boi. Ah, caralho. Foda-se, sorry, bro. Foda-se. Estou mal, passei a puta da torre. Falou, caralho. Toma. Ah, boi. Olha para essa merda. Foda-se. Que filha da puta, mano. Já falei, foda-se, saltei demais. Tu não viste bem o que é que eu fiz. O gajo estava à espera que para a bola ficar em posição para ele saltar e eu meto-me à frente dele, salto primeiro que ele, depois acerta-me em mim. Ai, opa, foda-se. Tenho que gravar esta merda.